graça e paz. Senta um pouquinho. Que coisa linda, gente. Você sabe que o lilás, o roxo é a cor da realeza, né? É a cor da realeza, meninas. Então, quem tá com HD bem limpinho? Eu vou passar o antivírus agora. Pode ser. Porque nós vamos estar construindo, né, ao longo desse dia. E aí precisa dar uma resetada, mas também precisa passar um antivírus. Porque tem vírus que corrói, né, corrompe algumas coisas. E eu percebo que na área de prosperidade tem muita coisa que precisa ser colocada em nós. Mas eu achei muito interessante a parte como Marcela começou. Inclusive, muito obrigada pelo convite. Para mim, uma honra estar aqui, principalmente para falar de um assunto que mudou tanto a minha vida. E acredite, meninas, nada que eu for falar aqui é porque... Se eu for falar é porque eu já vivi. Sabe aquela coisa, provei e vi que o Senhor é bom? E paga bem? Diga comigo, Deus é bom e paga bem. Rapaz, não tem pareia não para esse Deus, hein? Então, eu achei muito interessante a forma como ela começou, porque até parece que a gente combinou, até na forma de se vestir, mas não foi. Combinei nada. Mas vai ser uma continuidade aqui. E ela começou falando de Gênesis, né? E é muito interessante, meninas, que Deus fez tudo. E a Bíblia diz que antes dele colocar Adão lá no Éden, no jardim, a Bíblia diz que ele plantou toda sorte de árvores agradáveis à vista, boa para alimento. Deus nunca deixou uma árvore para Adão plantar. Olha que interessante. Toda provisão que o homem precisava, ele colocou lá. Depois ele colocou o homem lá, né? E aí ele estava passando uma mensagem com isso. Adão, eu sou o teu provedor. Diga, eu tenho um provedor. Só que mesmo quando ele criou todas as coisas que colocou Adão lá, aí chegou o trabalho. Aí Deus disse para Adão, agora cultiva e guarda. Por quê? Porque Deus não chamou você para ser improdutivo. Apesar de toda provisão estar disponível, como está hoje na nossa vida, Deus nunca chamou o homem para ser um preguiçoso. E se você for estudar, você vai ver que prosperidade é crescimento, mas a palavra pobreza é não produzir nada. E eu acredito que não deve ter aqui nenhuma mulher improdutiva, porque se tiver, vai ter que produzir. Porque Deus chamou você para produzir, para multiplicar, para onde pôr a mão prosperar. Deus não chamou você para ser apática, passiva. É, seja o que Deus quiser. Deixa a vida me levar. Não deixe não, porque ela pode levar você onde você não quer ir. Mas é você que conduz todas as coisas. Porque quem domina é você. Porque mulher próspera domina, sujeita, subjuga. Sabe, toda pobreza, toda falta tem que ser subjugada por você. Porque, afinal de contas, você tem uma presença aí que faz toda a diferença. Não é isso? Então, eu quero começar lendo com você, Êxodo. A minha versão é Revista e Atualizada. Né? Se você puder colocar aí para a gente acompanhar. Mas lá em Êxodo, no capítulo 31, diz assim, no verso 1. Eu não sei se você já leu Êxodo 31, mas fala quando Deus guiou Moisés para fazer o óleo da unção. Comprou o óleo da unção. E diz, né, depois que, para compor o óleo da unção, ele diz aqui, lá em Êxodo 30, é que fala da composição. Aqui no Êxodo 31, ele vai falar agora para que o óleo da unção. E diz assim, no Êxodo 31, disse mais o Senhor a Moisés, eis que chamei pelo nome a Bezaliel, filho de Uri, filho de Ur, da tribo de Judá, e o enchi do Espírito de Deus e de habilidade, de inteligência e de conhecimento em todo artifício. Uau! Tem alguma mulher aqui cheia do Espírito? Amém. Diga, eu tenho habilidade, inteligência e conhecimento em todo artifício. Quantos artifícios? Todo. Aquilo que é o seu dom, você flui na habilidade, no conhecimento. Você entende? Aí ele diz assim, para elaborar desenhos e trabalhar em ouro, prata. Quem está pronto para pôr a mão no ouro? Na prata?
para lapidação de pedras de engaste, para entalhos de madeira e para toda sorte de lavores. O que é que a Bíblia está querendo dizer aqui? Deus mandou Moisés compor o óleo da unção, e aqui em Êxodo 31 ele vai derramar o óleo da unção. E o que eu acho muito interessante é que o óleo da unção, o precioso da unção, unção é espírito. É a simbologia, na época da Antiga Aliança, né, era o azeite que simbolizava a presença do Espírito Santo. Então, hoje em dia a gente ainda vê pessoas ungindo outra com óleo, mas eu quero te dizer que hoje a própria presença já habita em nós, né? Mas na Antiga Aliança tinha esse óleo que ele era derramado, e a primeira vez, meninas, que ele foi derramado foi para capacitar um homem para um trabalho. Porque isso mostrando, sabe, eu acho interessante, porque o óleo da unção poderia ser derramado a primeira vez para o homem orar em línguas, ou para a ressurreição, ou para alguma coisa assim, sabe, do reteté, do fogo. Mas Deus disse, não, a primeira vez que ele vai ser derramado vai ser para habilitar as suas mãos. Uau! Você acha isso interessante? Você vê como Deus, ele realmente nos fez para ser produzido. O que é unção? Unção, uma definição muito, como é que eu posso dizer, de unção, para você entender. Unção é Deus derramado na tua carne, no teu corpo, esfregado em você, para fazer aquilo que só ele pode fazer por teu intermédio. Então, a unção foi derramada exatamente para isso, e ele derrama, e o que é que eu percebo? É que a unção de Deus se envolve para as coisas darem certo. Então, se o Espírito Santo habitou em você, deixa eu te dizer uma coisa, é para você dar certo. É para você produzir, é para você frutificar, é para você multiplicar. Diga comigo, o Espírito de Deus está em mim e eu tenho que dar certo. Não é possível. Amém, meninas. E aí a gente percebe, por exemplo, quando Deus se envolveu com Jacó, foi para prosperar ao ponto de haver uma transferência de riquezas. Meninas, eu não sei se você crê nisso, mas eu estou crendo, viu? Deus se envolve comigo e eu vou receber transferência de riqueza. Claro que eu não vou ficar de braço cruzado numa rede lá em Maceió, tomando água de coco, esperando que as coisas aconteçam. Não, eu sou ungida para movimentar, para fazer as coisas acontecerem. Amém, meninas? Glória a Deus por isso. E aí o que é que acontece aqui? É que a rotina da riqueza tem um nomezinho, produtividade. Quem aqui é rica? Então você tem que ser produtivo. Amém? Glória a Deus, gente. Então eu percebo Deus se envolvendo com homens para eles prosperarem. Acredite, boas ideias só vêm de um, de Deus. E Deus está pronto para dar ideias criativas a você. Ei, pessoas vão sair daqui hoje com ideias que só podia vir de Deus. Ideias criativas. Amém? E meninas, para passar o antivírus, deixa eu dizer uma coisa para você. Eu acredito que você tem percebido isso, mas nós estamos vivendo numa época, num tempo, aonde não tem espaço para gente medíocre. O que é uma pessoa medíocre? Na média. Igual a todo mundo. Faz o que todo mundo faz, né? E eu quero lhe dizer, gente próspera faz sempre o seu melhor. Amém? E aí eu estava em São Luís, e eu fui ministrar lá em São Luís, e de repente eu chego na hora do... Eu gosto muito de um cafezinho no final da tarde, e eu chego na casa da pessoa que me recebeu, e daqui a pouco encosta uma Land Rover. E essa Land Rover vinha trazer, ela tinha feito uma encomenda de pãozinho de queijo. E a moça veio entregar o pãozinho de queijo numa Land Rover. Eu fiquei olhando, e aí na hora que eu mordi o pãozinho de queijo, ele estava recheado com goiabada. E eu olhei para a pessoa, eu digo, minha gente, ela disse, pois é, essa menina prosperou tanto fazendo pão de queijo, agora o pão, ela fez questão de dizer, o pão de queijo dela é diferenciado. Alô? E essa moça prosperou tanto, queridas, que ela faz a entrega hoje no Land Rover. O que é que eu quero dizer para você? É que quando se é diferente, se é próspero.
E quem é próspero é diferente. Amém. Aleluia! Amado, uma pessoa próspera, ela não é simplesmente mais um pato na lagoa. Vocês estão entendendo? Aí a minha pergunta é: o que você faz no seu negócio para que pessoas possam andar 2 quilômetros a mais para ir ter com você? A gente está falando de prosperidade. Tudo bem? Eu sei que a gente vai construir coisas aqui, né? Mas eu preciso trazer a você, para fazer você pensar em algumas coisas. Porque, querida, olha, deixa eu lhe dizer, tem alguma cabeleireira aqui? Levante sua mão. É uma área que tem crescido muito, né? Ok. Se você é cabeleireira, você acha mesmo que vai atrair as melhores clientes com seu cabelo enrolado com uma piranha em cima? Amada, me poupa. Se eu chegar numa cabeleireira dessa, eu digo, rapaz, não tá funcionando nem pra ela. Vai funcionar pra mim? Não, fala sério. Aí você vai pra uma manicure, onde as unhas estão uma lástima. Ah, não, Rossana, é porque casa de ferreiro, espeto de pau. Isso não tá na Bíblia, isso é um ditado do mundo, mas a Bíblia diz, não se conforme com esse século. Aleluia. Amém. Aí você precisa de uma nutricionista. Vai para uma nutricionista que está acima do peso. Amada, dá licença. Eu fico olhando, eu digo, minha amiga, não está funcionando nem para ela. Se prestasse, funcionava. Aleluia. Glória a Deus. Sim ou não, meninas? Agora, você já prestou atenção quando você está com um profissional que faz valer as coisas, que é excelente no que faz? Um restaurante, queridos, às vezes só porque tem um parquinho, faz com que os pais atravessem a cidade. Sim ou não? Então, o que é que eu quero dizer para você? Que nós precisamos, amados, valorizar mais o dom que Deus nos deu. A unção que Deus nos deu, o Espírito que a gente carrega. Queridas, nós carregamos um Espírito excelente. Como a Bíblia diz, olha, o Espírito Santo que habita em você nem estava em Daniel. Mas se você for ler Daniel, a presença dele sobre Daniel, em alguns momentos, fez com que o povo olhou e disse, rapaz, esse rapaz tem um Espírito diferente, um Espírito de excelência. Diga, eu tenho um Espírito de excelência. E a gente precisa entender que quem é próspero é excelente no que faz. Amém? E aí a gente precisa, né? Às vezes eu fico perguntando, você sabe por que é que tem pessoas que não valorizam o dom que tem? Porque não pagou nada por ele, porque a gente só valoriza o que paga. É impressionante, né? Então, de repente, você tem um dom e você, ah, mas eu só sei fazer isso. Por que não está valorizando? Porque Deus te deu de graça. Mas se você pegar o dom que você tem, envolver com o Espírito Santo, com a excelência, você vai longe. E você que tem chamado ministerial, eu quero te dizer que o teu chamado ministerial não te desqualifica para o trabalho. Aleluia. Amém. E aí a gente percebe que, por exemplo, o dom na vida de José foi o que fez ele ficar de frente com o faraó, gente. Né? Eu não sei se você entende isso, mas Deus tem aqui na terra conectores. Sai daqui hoje orando, Pai, me manda conectores. Aquelas pessoas que vão me conectar ao meu futuro. Se desconecta de quem não tem nada a ver com o teu futuro. Se conecta com quem vai fazer você passar para o seu futuro. E Deus tem conectores, viu? E a gente percebe que na vida de José, não só tinha o dom espiritual de interpretar sonho, não. Tinha um dom natural de administrar. Porque onde ele chegava, ele administrava bem, fazia o melhor, ao ponto de chamar a atenção de onde ele estava. Aleluia. Amém. Então a gente percebe que a gente precisa descobrir. Tem gente que ainda confunde até chamado com propósito. Eu não sei meu dom, não sei meu propósito. Não tem... Deixa eu abrir um parênteses aqui. Esse copo, né, que foi feito para servir, né? Tudo bem. Qual é o propósito dele? Diga, servir. Sim. Líquido. Sim. Né? Então, simplesmente, ele está numa forma de taça aqui. Essa aqui é específica para água. Então, o propósito é servir. É dessedentar alguém. Oh, mas o modelo dessa é para servir água. Então, o chamado dela é para servir água. Mas qual é o propósito? Qual é o chamado? Se fosse para servir vinho ou champanhe, não era diferente? Sim.
Mas não é o mesmo serviço? Servir do mesmo jeito. Então, o que é o propósito? É aquilo que você foi chamado para ser. Então, o que é que você foi chamada para ser? Filha do Deus Altíssimo. Qual é o seu propósito? Diga, eu sou filha do Deus Altíssimo. O seu propósito é o quê? Ser filha. Reinar. Aleluia. Aleluia. Tudo bem? Agora, qual é o seu chamado? Aí é o que você tem que descobrir. Como filha de Deus, eu fui chamada para quê? Aí é o chamado. Aí tem gente que confunde chamado com propósito. Mas propósito, a gente que nasceu de novo só tem um. Ser filha de Deus. Filho de Deus. O chamado diferencia. Eu fui chamada para ensinar, outros foram chamados para profetizar, outros foram chamados para, sei lá, para, como Marcela disse, para pensar, outros para executar. Entende? Mas tudo bem. Mas o dom, gente, todos nós nascemos com um dom de Deus. Ah, sabe aquele dom gratuito que Deus compartilhou conosco? E o dom tem muito a ver com o que você gosta de fazer. Ou o que você admira alguém fazendo. Né? E aí eu pergunto, o que você gosta de fazer? Para você descobrir qual é o seu dom. Segundo lugar, para você descobrir o que as pessoas te pedem para fazer. Porque geralmente aquilo que você gosta de fazer e faz bem, o povo te pede para fazer. E muitas vezes você está desconsiderando. E isso que você poderia estar ganhando dinheiro com isso, e muito dinheiro. Fazendo o que gosta. Afinal de contas, todo rico só trabalha no que gosta de fazer. Se você está fazendo algo que você não gosta só por causa do dinheiro, você não é próspera e nunca vai ficar rica. Estou passando o antivírus. Posso ouvir um amém? Ok. Então, o que é que a gente precisa entender? É aquilo que a gente gosta tanto de fazer que faria até se ninguém não nos pagasse nada. Mas a gente gosta tanto e faz com tanta excelência que é muito bem remunerado por isso. Porque Deus paga bem. Amém? Aí eu pergunto para você, Neymar é rico ou não é? Certo. Por que eu estou falando de riqueza? Porque Marcela leu aqui que na nossa casa há prosperidade e riqueza. Né? Porque você pode ser próspera sem a riqueza manifesta. Mas eu quero Deus te chamou para ser uma mulher próspera, mas com muita riqueza manifesta. Dentro da sua casa. Aleluia. E aí eu pergunto para você, Neymar, você acha que ele joga bola porque lhe pagam bem? Ou lhe pagam bem porque ele mostrou que sabe jogar bola? Então faça as coisas bem feitas e mostre às pessoas que vale a pena lhe pagar bem por aquilo. Seja o que for que você faz. Amém? Aí a gente precisa entender, né? Que o meu dom sempre vai me colocar em lugares que o dinheiro nunca me colocaria lá. Porque, amada, eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho um dom dado por Deus. Eu gosto de ensinar. Eu sento com você, eu gosto de lhe ensinar a fazer um bolo, por exemplo. É um dom. Mas o que me trouxe aqui não foi o que eu paguei para a Pastor Bud me reconhecer. Por quê? Porque o dinheiro que eu tinha, jamais eu poderia pagar para estar aqui. Mas é o me preparar com excelência para fazer o que faz, que te coloca onde teu dinheiro não pode chegar. Aí quando você chega lá, o dinheiro corre. Sabe por quê? Porque essas coisas virão sobre ti e te alcançarão. É você correndo sua carreira e vindo sobre ti, vindo sobre ti, vindo sobre ti, vindo sobre ti, vindo sobre ti. Aleluia! Amém! Então, o que a gente precisa entender é que estava tudo um caos. Deus colocou tudo em ordem, depois multiplicou. Eu acredito que hoje é um dia assim. Não importa o que está bagunçado na tua vida. Primeiro você vai colocar em ordem. Depois dá a voz de comando para se multiplicar. Amada, eu tenho certeza que hoje, anota essa data, vai ser um ponto de virada. Meu Deus. Aleluia. Amém. Deus não fez nada para ser um caos. Diga comigo, Deus não fez nada para ser um caos. Roçando que é um caos, algo sem forma, sem forma, vazio, sem o suficiente, faltando. Deus não fez para ser assim. Deus fez as coisas para funcionar.
E a gente precisa aprender a simplesmente botar isso para funcionar. Amém? E aí, queridas, olha, uma coisa que a gente precisa entender como prósperas que nós somos. Nós nunca vamos ser prósperos no nível que Deus quer, sem ativar princípios. Tem princípios, por exemplo, aquele casamento de Caná da Galiléia, ele ia acontecer de todo jeito, com Jesus lá ou sem Jesus. Mas na hora que faltou o vinho para dar continuidade à festa, a presença de Jesus foi imprescindível. Então, de repente, quem você convida para seus negócios é que determina se fale ou se avança. Aleluia. Se acaba por ali ou se continua. E sabe, nunca deixe de ser uma dizimista fiel em tudo que chegar nas suas mãos. Porque é esse convite a Deus. É muito interessante, meninas, quando a Bíblia diz assim, que Deus, ele nos dá 30, 60 e 100 por um. Alguém já questionou essa sequência? Porque na minha cabeça é 30, 60 e 90. Ou não? Por que que passa de 60 para 100? Porque até os 10% que é dele, ele já te dá só para ver a tua fidelidade. Acho que ele pensa assim, não, ela precisa, ela realmente, ela merece 30, 60 e 90. Mas os meus 10 eu já vou dar só para ver a fidelidade. Então tem coisas que se a gente não começa a ajustar num dia como esse, nada vai funcionar. Então o que é que a gente começa? É já dizendo, pai, me perdoa por aqui, porque esses 10% como uma traça eu tenho comido, mas eu entendo que para viver a prosperidade que o Senhor tem para mim, é a parte que é sua e ponto final. Amém? Então a gente precisa entender que diz exatamente isso. Tudo aquilo que acaba no natural, aí é quando entra o dízimo no sobrenatural, para as coisas acontecerem, por causa da presença. Amém? E oferta. Oferta, queridas, não é dar dinheiro para alguém, não. Oferta é liberar o que está na sua vida para ser manifesto. Quando você dá uma oferta, não é quem está recebendo a oferta que está sendo abençoado. É você que está liberando coisas na sua vida para um processo de continuação. E não existe gente próspera, querida, mão de vaca, munheca de samambaia. Não é? Mas, Rosana, generosidade não é um dom, está escrito lá em Romanos. Querida, deixa eu te dizer uma coisa, tem coisas que quando você não nasce com ela, desenvolve. Generosidade é algo que se desenvolve. Você vai praticando e vai desenvolvendo. Amém? Então a gente precisa entender isso. Agora deixa eu te dar um ponto aqui bem interessante para a sua prosperidade. Neemias, no capítulo 1. Aleluia. Diga, fazer bem. Aquilo que Deus me chamou para fazer. Aleluia. Olha, Neemias capítulo 1. Deixa eu falar, não vou ler tanto não, para a gente adiantar. Mas os irmãos de Neemias foram visitar ele. E Neemias começa a perguntar pelos judeus, né? Como é que está o povo de Deus? Aí eu vou ler a partir do verso 3, tá bom? Disseram, foi o irmão de Neemias dando um relato para ele. Disseram, os restantes que não foram levados para o exílio e se acham lá na província estão em grande miséria e desprezo. Os muros de Jerusalém estão derribados e as suas portas queimadas. Tendo ouvido estas palavras, assentei-me e chorei e lamentei por alguns dias. E estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Amado, deixa eu te dizer uma coisa. Uma pessoa próspera, ela escuta um grito de necessidade e está pronta para se compadecer. Não é normal você dizer que é próspera e ver alguém, sabe, com dificuldade de pagar um aluguel e nunca passar pela sua cabeça dar uma casa própria àquela pessoa. Obrigada, um aleluia. Não é normal para uma pessoa próspera ver um pai de família arrastando uns filhos para ir para a igreja sem dinheiro nem de pagar um Uber. Ou andando de bicicleta e você não tem um desejo no seu coração de dizer, rapaz, eu ainda vou dar carro a gente. Não é normal. Ainda que você não tenha o dinheiro na conta hoje, você tem que viver como se tivesse. Pensar como se tivesse.
sabe? Porque gente próxima tem uma postura de se compadecer do outro, de se colocar no lugar e dizer: Pai, é para isso que eu quero ter muito. É para ver uma irmã sofrendo no hospital público para ter um bebê e você dizer: não, eu ainda vou pagar partos particulares. Meu Deus do céu. Sabe, querida, às vezes você vê pessoas alheias ao sofrimento dos outros. E sabe, não faz nada para se colocar. Neemias, quando soube, olha, o povo está em miséria. Neemias começou a chorar e lamentar. E sabe de uma coisa? Descobriu a necessidade. O que é que ele fez? Foi conversar com o rei sobre a necessidade do povo. Quer saber de uma coisa? Quando você vê alguém em necessidade, converse com o rei. Porque Deus dá semente a quem semeia. Às vezes as pessoas não estão no seu nível de fé para receber, mas fé recebe. Você tem fé o suficiente, receba e dê. Se compadeça, porque se você for essa mulher, se prepare para ter muito. Graças a Deus. Aleluia. Então Neemias descobriu a necessidade do povo. Sabe, isso foi um grande negócio. Então, todas as vezes que você descobre a necessidade de alguém, isso pode virar um bom negócio. Agora, vamos para a parte dos negócios. De repente, você vê a dificuldade de uma dona de casa, de arranjar uma babá para ficar com os filhos, para ir para trabalhar. O que, que você pensa? Rapaz, sabe de uma coisa? Eu acho que eu sei cuidar de menino. Que tal abrir uma empresa e treinar mulheres para ser babá? Aí, de repente, você sabe por quê? Porque um grande negócio vem de um grito de necessidade. Quando você escuta a necessidade dos outros, isso pode criar... Por isso que eu estou dizendo, algumas aqui vão sair com grandes ideias. Mulheres com dificuldades de arranjar uma pessoa em casa para fazer uma boa faxina. E você sabe, rapaz, faxina é comigo mesmo. Então, você treina pessoas, abre uma empresa e diz: ó, quer uma pessoa de excelência, eu tenho uma aqui treinada para dar o melhor que pode. Meu Deus do céu. Queridas, tem muita necessidade no mundo. O que está faltando é crentes ouvir o grito de necessidade do povo. Porque quando a gente supre necessidade, o povo nos paga bem. Aleluia. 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 Graças a Deus, meninas. Então, o que a gente percebe é que Neemias recebeu uma sacada e resolveu um problema de sabe quantos anos? 152 anos. O povo estava na miséria há 152 anos. Neemias recebeu uma sacada. Poxa, o povo está na miséria. Peraí, eu preciso fazer alguma coisa. E sabe, gente, se você não queimar por aquilo que te interessa, ninguém vai fazer por você. Ninguém vai arder por você. Existem coisas no seu coração. E eu estou sendo inspirada pelo Espírito. Tem mulheres aqui que têm um desejo de fazer algo. E simplesmente porque não aconteceu, é como se você tivesse, sabe, colocado uma... Tá assim, aquela coisa abafada. E você, ah, sabe, o tempo passou. E se eu te disser que ainda dá tempo? Meninas, fogo só queima quando você dá atenção a ele. Se você parar de dar atenção a algo, sabe quando você está fazendo um churrasco, está ali abanando, a brasa está bem acesa, você tira a carne de lá, vai comer o churrasco, quando volta já tem uma cinza por cima. Então, muitas vezes é isso, você para de dar atenção àquilo que estava queimando e você vê hoje uma capa de cinza, mas hoje nós vamos soprar essa capa. Hoje o fogo vai queimar de novo no seu coração para você fazer aquilo que você sempre quis. Amém? E aí, de repente, a gente percebe que Neemias vai falar com o rei libera, e não é porque o rei liberou o que ele queria fazer, que as coisas simplesmente aconteceram, porque, meninas, para tudo que se vai fazer tem uma resistência. O reino espiritual é tão real quanto esse. Então, resistência sempre vai vir, mas toda resistência é para ser vencida. Você sabe por que o avião voa? Porque tem uma pressão por fora, mas tem uma pressão dentro da cabine. Entende? Então, todas as vezes que vier uma pressão por fora, você põe uma pressão por dentro. Aí vai te manter voando alto. Porque qualquer pressãozinha por fora, se você desabar, minha amiga, aí não tem para ninguém. Mas eu quero te dizer, tem mulheres aqui que estão prontas para voar alto. A minha pergunta, o que é que está faltando?
Gente, tem gente que a gente olha na igreja que tem um potencial tão grande, mas não consegue ser uma potência. Mas você nasceu para ser uma potência. Aleluia. Aleluia. Graças a Deus que você está aqui. Amém. Amém. Então o Sambalat e Tobias se levanta na vida de Neemias. E começa a falar coisas com ele. Porque eu vou te dizer, o diabo quando não vem, manda um enviado. E às vezes ele vem purinho, sem mistura, para trazer palavras, para te criticar. Quem você pensa que é? Ah, mas você não tem dinheiro para isso. Ah, e agora? Ninguém te valoriza, ninguém isso, ninguém aquilo. E sabe, amados, o que eu gosto de Neemias é que ele simplesmente manda a mesma mensagem para Sambalat e Tobias. Eu estou fazendo uma grande obra, não posso descer para ir ter contigo. Amada, não desça para o nível do diabo. Aleluia, aleluia. A palavra de Neemias é exatamente essa. Eu estou fazendo uma grande obra e eu não vou descer. Focada. Você já prestou atenção que gente próspera incomoda muita gente? O povo olha atravessado assim, né? Quem fulano está pensando que é? Não pensa, tem certeza. Aleluia. Aleluia. Sabe, o T.D. Jakes diz uma coisa que eu gosto muito. Ele diz, rapaz, você não quer atrair crítica de ninguém. Nem simplesmente querer que as pessoas te olhem atravessado. Não quer incomodar ninguém, não faça nada, seja medíocre. Porque todo mundo que quer fazer alguma coisa vai incomodar a gente. Então, quanto mais incomodado, entenda, eu estou fazendo o que é certo. Estou incomodando o inferno. Vá-se embora, avance. Amém? E aí a gente percebe que Neemias começa a incomodar Sambalat e Tobias. E, gente, a gente precisa, como é que eu posso dizer? Não, gente próspera não perde tempo. Com gente que não tem o que fazer. Você acha, sabe, às vezes eu tenho umas mensagens no YouTube, né? Eu tenho umas mensagens no YouTube, de vez em quando eu recebo. Cada crítica, o povo fala do meu sotaque. Agora, meninas, eu tenho culpa de ter nascido em Campina Grande, na Paraíba. Fala sério. Eu não tenho problema nenhum com o meu sotaque. Minha voz tem libertado muita gente. Oh, glória a Deus. Ave, que voz enjoada. Aí eu vou procurar o perfil da beleza que escreveu isso. Aí encontro lá, Petrolina Pernambuco. Eu digo, mas é muita cara de pau. Uma beleza dessa, né? Aí você percebe, querido, que é só o diabo querendo te parar. Eu digo, agora que eu vou falar mesmo. Oh, aleluia. Não é não? Um dia desse, um pastor colocou lá nas minhas mensagens um texto enorme. É porque você prega prosperidade, essa mensagem não é bíblica. Você está enganando o povo. Eu digo, eu ia pregar de noite. Eu digo, agora que eu vou botar para rachar. Eu nem ia pregar nesse nível. Mas agora é que eu vou pregar mesmo. Aleluia. Glória a Deus. Oh, querida, gente próxima não tem tempo de parar. Você sabe que Steve Jobs, eu não sei se você já ouviu falar, mas Steve Jobs vestia. Ele tinha uma dúzia de calça jeans do mesmo jeito, uma dúzia de camisa da mesma cor, tudo do mesmo jeito. Sabe pra quê? Pra não perder tempo escolhendo roupa. Porque gente próxima não tem tempo pra perder. Eu não vou perder tempo conversando com gente sem futuro. Nem parando meu tempo para estar respondendo. Não, olha, isso está na Bíblia. Que conversa, meu amigo. Se quiser, vai estudar e procure como eu procurei. Vá-se embora. Vá tomar banho. Aleluia. Aleluia. E acredita, a maioria das pessoas que te criticam, amado, se não está mais alto do que você para te puxar, é só com inveja. Aleluia. Aleluia. Então a gente precisa o quê? Tira aquilo que rouba teu tempo. Cuidado com aquilo que te distrai. Porque pode te destruir. Você fica qualquer coisinha que falam, você fica dando atenção. Ah, não. Né? Então não perca tempo, não converse com gente desocupada, não. Diga, sem futuro. Sem futuro.
E você vai perceber que todas as pessoas prósperas e inteligentes da Bíblia eram espiritualmente inteligentes, viu? Então a gente entende, não é, que Deus quer que a gente avance. Por que que a gente vive todo mundo no mesmo contexto social, econômico e político? Uns dão certo e outros não. Por causa do comportamento de uns e de outros não. Nós estamos no mesmo Brasil, querido. O presidente é o mesmo, né? Mas sabe de uma coisa? Por que que uns estão na sua frente? É porque Deus tem filho predileto? Não, é porque decidiram fazer algo que você não está fazendo. Entende? Mas eu quero te dizer que Deus tem espaço para você. Onde você pôr a mão vai prosperar. Mas pelo amor de Deus, ponha a mão. Aleluia! E nunca diga que ganhar dinheiro é difícil. Porque as nossas palavras, gastar é fácil, mas ganhar dinheiro, não, querida, não é difícil. Não diga que é difícil, diga vai ser fácil, vai chegar, vai fluir, vai vir. Mensagem está chegando de pessoas pedindo meu Pix, aleluia, aleluia. Então, o que é que eu percebo biblicamente? Você sabe que todas as pessoas que fazem diferença na vida das pessoas são prósperas. Não existe nada para Deus mais importante do que gente. Deixa eu te dizer, para quem enriquecer é difícil, para quem não gosta de gente. Se você não gosta de pessoas, você nunca vai enriquecer, porque a tua riqueza vem do outro e é para o outro. Ponto. Aleluia. Não, amado, não tem como. Você pode prestar atenção que só não enriquece quem não gosta de gente. Se gostar de gente, vai ter muito dinheiro. Amém. Amém, amém. Diga comigo, meu dinheiro. Vem do outro. É um ciclo. Amém. Glória a Deus. E riqueza passam de mãos, querida. A riqueza está nas pessoas. Deixa eu te dizer, as riquezas estão nas pessoas. Então, quando você faz algo para supri-las, elas te pagam bem. Porque se você precisa de um dentista, você não vai ligar para seu vizinho ou para seu amigo dizendo, você conhece aí o pior dentista de Campo Grande? Não vai, não. Você diz, você conhece alguém bom? E quando você está dizendo, eu estou pronto para pagar o preço, contanto que resolva o meu problema. Então, se você está aqui para resolver o problema, o povo vai te pagar bem. Aleluia. Aleluia. Amém. Então, diga comigo, fonte de riquezas são as pessoas que estão ao meu redor. Pronto. Facilita a vida deles. Amado, tem gente que vive para complicar a vida dos outros. Mas gente rica é quem facilita. Meu Deus do céu. Ah, você está com dificuldade de levar seu filho para a escola? Eu levo para ti. A gente se acerta. Eu facilito tua vida e tu me recompensa. E acredito, quando alguém é ajudado, estendido a mão, geralmente libera mais do que aquilo que você merece. Sim ou não? Amado, Steve Jobs, ele, como Marcela disse uma coisa interessante, ela disse, eu não sei fazer não, mas sei criar. Steve Jobs não criou, não inventou nada. O homem riquíssimo. Não inventou nada. O telefone já existia, o relógio já existia, a agenda já existia. O que é que ele fez? Colocou tudo num aparelho só, facilitou a vida dos outros. Olha que bênção. Todas as versões de Bíblia, relógio, calculador, agenda, tudo aqui. Tudo já existia. Ele só fez deu um jeito de facilitar a minha vida e a sua. Olha aí que bênção. Aí eu te pergunto, qual é o celular mais caro? Ah, eu não gosto de iPhone. Então, seja próspera. Aleluia. Amém. Então ele aperfeiçoou o que já existia. E aí você sempre vai ter retorno daquilo que entrega, meninas. Sempre, né? Por exemplo, você acha que, porque o povo diz assim, todo jogador de futebol ganha bem. Será? Não. Quem entrega resultado
É quem ganha bem. Neymar, Cristiano Ronaldo e por aí vai. Não sou muito de futebol. Mas eu sei que o dinheiro rola por lá, que tem que vir para a igreja. É só a gente fazer bem o que a gente precisa fazer. Deixar de ser medíocre no que faz. Amém? Aí o povo, tem gente que diz assim, mas todo professor ganha mal. Será? Paulo Vieira diz que ganha 10 milhões por mês. Então, o que que eu entendo? Que a roçada é para quem tem sorte. Sorte acompanha gente competente. Aleluia. Gente boa está demitindo patrão. É tão bom no que faz, não quero não trabalhar com você, vou para tal canto. Aleluia. Aleluia. Gente boa não tem medo de desemprego. Por que que você está dizendo tudo isso? Porque você carrega somente o Espírito de Deus. Diga aí, é brincadeira o que você carrega? Você tem tudo para dar um show de prosperidade. Você tem tudo, querida, para estar nadando, pingando ouro. Você tem tudo para estar com a conta cheia. Você tem tudo para estar doando casas, carros. Oh, aleluia! Tem tudo, você tem tudo. Amém? E aí a gente precisa entender exatamente isso. Agora, a minha pergunta é para passar o antivírus, né? Porque está terminando o tempo, mas mais tarde tem muita coisa boa. Deixa eu dizer uma coisa para você. Se você... Por que você faz o que faz? Deixa eu te fazer pensar, né? Você trabalha e se todos ganhassem a mesma coisa... Pense nisso. Um mecânico ganha a mesma coisa do que o médico, do que o engenheiro, do que o presidente da república, do que o faxineiro, do que a faxineira, do que a diarista, a lavadora de roupa. Todo mundo ganha o mesmo salário. Se fosse assim, você continuaria fazendo o que você faz? Ou você ia fazer o que gosta, porque afinal de contas ia ganhar a mesma coisa? É para você pensar mesmo. Porque se você só está fazendo algo que faz por causa das contas que você tem para pagar, você nunca vai enriquecer. Porque, como eu disse e repito, rico trabalha no que gosta. Mas, Rossana, o que é que eu vou fazer hoje? Você vai migrar. Continua fazendo, mas continua orando. Pai, eu quero uma instrução, uma ideia. Porque eu preciso migrar porque eu gosto de fazer. Aleluia. Aleluia. Não é de repente amanhã, segunda-feira, não vou mais trabalhar. Então, você vai continuar, mas você diz, eu vou ter, o tempo que eu tiver, vai ser para aperfeiçoar o que eu gosto de fazer. E eu vou migrar. E no tempo recorde, eu vou estar fazendo o que eu gosto. Eu vou estar resolvendo problema de pessoas. Riquezas vão passar de mãos. Aleluia, pessoas vão me reconhecer. Oh, aleluia! Você não foi chamada para estar dependendo do salário do seu marido. Pelo contrário, tem algo para se manifestar na sua vida que vai alcançar a vida dele. Aleluia. Não, amado, nós não fomos chamadas para ser improdutivas. Nós somos chamados para fazer algo. Amém? Amém mesmo? O que que aconteceu na parábola do talento? Um recebeu um talento, outro recebeu dois, outro recebeu três, outro recebeu cinco. Um, três, cinco. O Senhor deu talento para todo mundo. Ficou alguém sem talento? Não, querido. Mas o que que aconteceu? Quem foi que multiplicou? Quem se arriscou? Se você não gosta de se arriscar, eu vou te dizer uma coisa, você não vai ter nada na vida, não. Todas as pessoas ricas, milionárias, são pessoas que se arriscam. Querida, eu vou te dizer, se arriscar tem tudo a ver com fé. Sabe por quê? Porque a gente faz crendo que vai dar certo. E se não der, um dia dá. Não vou desistir porque hoje deu errado. Quem está entendendo o que eu estou dizendo?
Aleluia! Então o que a gente precisa entender? Eles receberam os talentos e um decidiu se arriscar, um decidiu enterrar o talento, como tem muita mulher aqui hoje que está com o talento enterrado. E eu vou te dizer, hoje tem uma unção para desenterrar coisas, para vir à tona, para explodir. Meu Deus do céu. E aí, meninas, tem uma mulher aí chamada Maria Brigadeiro. Queridas, nós estamos numa época onde o açúcar é o vilão. Essa mulher ficou milionária agora, nesses últimos anos, fazendo brigadeiro. Pipoca! Você entende o que é isso? Porque se você não tiver cuidado, você diz, ah, mas o povo não tá, né? Gente não come doce, gente não come... Uma mulher milionária fazendo brigadeiro! Meu Deus do céu. Sabe de uma coisa? Confie nas ideias de Deus. Tem instruções além das suas e além das notícias que você está ouvindo. Meu Deus do céu. Então, quem recebeu o talento foi se arriscar, né? O não perdeu o tempo, se pôs logo a negociar, né? Depois você vai ler a parábola do talento. Aí o outro se inspirou no nenhum que foi na frente, se inspirou, disse, vou também. Então sabe de uma coisa, se inspira. Amada, existem pessoas aqui na terra para te inspirar. Tem pessoas aqui na terra como Jesus. Jesus inspirou Maria a crer que o milagre era possível. Ao ponto de Maria dizer assim, rapaz, está faltando, mas ele pode. Ele pode. Você precisa viver assim, ou então atrás de pessoas que te inspirem. Olha, gente com cara de prejuízo. Não dá pra gente, não. Mulher com bico de tucano. Cara de prejuízo. Não gosta de se arrumar. Largada. Ah, hoje não estou pra nada. Essa não é companhia para quem quer crescer. Aleluia! Aleluia! Você precisa já se levantar, mas se é para se prostrar, se prostra dentro do teu quarto, que teu quarto é um ambiente sobrenatural. Quem se prostra diante de Deus não se prostra diante de circunstância, não, nem de falta. Mas sabe de uma coisa? Já levanta dali com a maior cara de rica. Aleluia! Sabe? Batendo mesmo pro inferno. Cara de rica, rindo pro alto. Eu disse a Marcela, mulher rica, ripual. Aleluia. Deixa as pessoas lhe ver como Deus lhe vê. E não como uma coitada que você nunca foi e nem é. Aleluia. Diga, eu sou próspera. Então se inspirou e foi honesto. Quando o Senhor voltou para prestar conta, todo o lucro ele foi devolvido. Então tem uma coisa na vida de quem é próspero, honestidade. Amém? Amém? E aprenda a aprender sempre. Meninas, deixa eu te dizer uma coisa, encerrando aqui meu tempo. Tem gente que sabe o que você não sabe. E eu vou te falar uma coisa da rainha de Sabá. A rainha de Sabá ouviu falar de Salomão. Rapaz, homem inteligente. O cabo é bom. O que, é que ela fez? Simplesmente investiu para ir conversar com ele. Posso te dar uma dica? Investe para conversar com gente que tem o que tem para te oferecer. Investe. A Bíblia diz que sabedoria a gente adquire. Conhecimento é adquirido. Aleluia. Aleluia! E essa mulher investiu para ir conversar com Salomão. A Bíblia diz que ela ficou como fora de si. Mas sabe, na hora que ela ficou como fora de si, que ela mandou aqueles camelos descarregar as pedras preciosas, o ouro que levou. E ali ela estava mostrando, eu não posso ocupar a vida desse homem sem remunerá-lo. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Pelo amor de Deus, então investe, querida. É para fazer um curso, investe para conversar com quem já chegou onde você quer chegar. Procura saber o que é que fulano está fazendo, que eu não estou fazendo. Como é que ele está fazendo as coisas? Por que está dando certo para ele e não está dando para mim? Eu preciso investir para conversar com essa pessoa. E o tour que a rainha de Sabá fez lá, simplesmente, queridas, fez com que ela ficasse fora de si.
Ela disse, rapaz, eu ouvi falar desse homem, mas ele é muito mais. O que é que eu quero dizer para você? Mulher, para com essa história de só querer as coisas grátis. Tem mulher que tudo só quer grátis. Vá morar na selva. Aleluia. Aleluia. Tudo tem que ser 0,800. Vá para a selva, minha filha. Aleluia. É também tudo desse povo é dinheiro. E é para ser o quê? Viva sem ele, que eu digo que você é macho. Não, mulher. Mulher é macho, o povo fala. Não, mulher. Hoje em dia a gente pode nem brincar mais dessas coisas. Entende? Então o que é que eu quero dizer para você, amada? Pega o vácuo de quem está na tua frente. Meninas, depois sai daqui hoje e estuda sobre Fórmula 1. O carro que vai na frente de Fórmula 1, o segundo colocado fica bem atrás dele, porque o vácuo suga. Suga. Aí suga o que está atrás e numa determinada, como é que ele fala, ultrapassagem, suga tanto que o segundo passa o primeiro. Chamado lei do vácuo. Isso é algo real na Fórmula 1. Então, quer saber de uma coisa? Procura se colar em quem já chegou onde você quer chegar. Para com amizade sem futuro. A Rosana, isso não é interesse, então Deus é interesseiro. Porque ele mandou Jesus pensando em vir, em você vir. A finalidade de Deus ter mandado um filho é porque ele queria outros. Não vem com essa onda para mim, não. Entende? Então o que é que você faz? Cola em quem está na tua frente. Pega o vácuo. E quem está atrás de você, você arrasta. Fulano vem. Deixa eu lhe dizer. Faça com quem está abaixo de você. Venha para o seu nível. Não desça para o nível dele. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, meninas. Então investe, sabe? Hoje é um dia. Eu louvo a Deus porque você investiu para estar aqui. Sua vida nunca mais vai ser a mesma, minha. Olha, vai ter tanta preciosidade. E a gente está aqui, como Marcela disse, fundamentando coisas, porque coisas vão ser construídas a partir de agora. Você vai receber muitas liberações proféticas. O profético, quando ele é liberado, ele já altera até a paisagem. Muita coisa profética vai sair daqui, né? Então, depois eu vou estar aqui voltando. A minha ministração vai ser totalmente diferente dessa, porque hoje o Senhor diz, coloque fundamento. Mas algo vai ser construído. E você vai sair daqui voando. Fica de pé. Abre as asas e diz, vou voar alto. Oh, aleluia. Senhor, muito obrigada. Porque a sua palavra, como eu falei no início, não vai voltar vazia. Obrigada por profissionais aqui excelentes. Porque a excelência atrai o excelente. Obrigada, Pai. E virão sobre elas. E virão sobre elas. E virão sobre elas. E virão sobre elas. E as alcançarão. Aleluia. Todas as bênçãos que Jesus conquistou para nós. Bendita na cidade, bendita no campo. Bendito o teu cesto, a tua amassadeira. Bendito os teus animais, bendito os teus filhos. Você vai emprestar, mas não vai tomar emprestado. Aleluia. Amém, meninas. Glória a Deus. Deus é bom. Então, quem é que vem você? Venha, minha filha. Então, até mais tarde. Aproveita tudo outra coisa. Quando for na hora do intervalo, se recuse a falar de derrota. Você está imersa. Então vá falar de riqueza. Vá falar de dinheiro. Vá falar de ouro. Pedra preciosa. Viagens internacionais. É. Quando alguém encostar para você para falar alguma coisa, aqui não. A gente vai falar aqui só de coisa boa. Sejam abençoadas na prática da palavra.